Salve, rapaziada! Eu sou o Boquinho e tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. E, molecada, o PRX7 chegou a hora dele ir embora. Ele vai lá pro Hashimoto pra colocar o body kit. Mano, tô muito ansioso pra ver esse carro com os body kit. Eu acho que é a última vez que ele entra na carretinha assim, ó. Depois do body kit ele vai ficar largo, hein? As rodas vão vir pra cá assim, ó. Vai ser difícil uma carretinha que vai suportar ele, viu? Mas ó, que coisa mais linda. O que que aconteceu aí? Não tô entendendo nada esse negócio aqui. Virou uma bagunça aí? Ó, segura aí. Segura aí. Molecada, é o seguinte, vai chover e a interna do carro fica ali aqui. Esquece aqui. Vai lá. Onde vai por você? No meio do carro, ó. Só essa parte aqui, ó. Não, assim. Aí mesmo aqui, ó. Aí mesmo aí, ó. Aí, cola aí. Aqui? No meio do carro, no meio do carro. Isso, moleque. Boa, Bruninho. Que coisa, hein? O bagulho que você falou que não ia ficar bom aqui, ó. Na porta. Ficou top. Esticadinho. Segura aí. Cola esticadinho pra não ficar chacoalhando. Ó, molecada. Quem recuperou as pecinhas aí, ó? Bruninho Mix. Olha os fogos de porta. Ficou feio pra caramba, né? Ah, combinando. Aqui, ó. Cadê aquela capa, a fita amarela, Bruno? A fita amarela, cadê? E a capa aí, ó, Bruninho. Ó, top, hein? Hã? Coloca a fita amarela, cadê, Bruninho? Tá aqui no meu rosto. Vamos de novo agora. Vai lá. Agora tem que colar lá, velho. Não, é só ali. Aí, vocês nos travou. Aqui, ó, tá bom, só cola aqui, ó. Tira do meio ali, ó. A cola aqui, ó. Não estica lá ainda, não, que ele vai amarrar o atrás ainda. Só colocar a fita amarela aqui, ó. Vai outra capa aqui em cima. Pega a fita amarela ali e cola aqui, ó. Cadê a fita amarela? Gente, ele vai amarrar o atrás ainda. Só ver top, hein? Top mesmo. Da hora, hein? E é baratinho, acredita? É? Baratinho. E aí, molecada, se chover, pelo menos não enxerga tanto, né? Um pouquinho vai passar. Não tem como. Não vai molhar mesmo. É isso aí, vamos mandar embora. Esse carro vai lá pro Hashimoto agora. Mais ou menos 2 meses lá e vai voltar zero já. Só ano que vem volta. Eu acho que já volta andando, hein? É perigoso, viu? Perigoso ele já voltar andando. Já fica do cara, velho. Encapadinho agora. Mano, vai chegar lá tudo molhado, mas é o seguinte. Colocamos um plástico aqui, tá ligado? Colocamos um plástico aqui, um plástico na frente. Então, provavelmente não vai molhar por dentro, né? A capa vai chegar lá tudo encardida, mas não dá nada não. E olha aí, molecada, chuva. Chuva, chuva e chuva. Agora sim, o RX7 vai pra Curitiba, no Hashimoto. Isso aí. Bora, bora. Tchau, RX7. Vai com Deus.
500 km pra ele rodar agora na chuva. E quando ele voltar, ele vai ser outro carro, mano. Vocês vão curtir demais. Partiu. Tá pegando? Acabou de quebrar o molejo da carretinha. Não é pra ir, né? Não é pra ir, então vamos cortar o RG7 pra cá de novo. Ô Bruno, acabou de quebrar o molejo. Tá brincando, e agora? Não é pra ir, velho. O que é esse aí, molejo? Hã? Molejo, o molejo é que nem miojo. Mesma fita. O amortecedor da caetinha não é mola. Mas aqui, molejo. Lá, longe. Na esquina aqui, ó. É, não andou 50 metros. Flecada, deu ruim na carretinha. Quebrou o molejo ali, ó. Infelizmente não foi hoje não, viu? Mas essa semana a gente leva ela. Ou até bom que daí eu vou junto. E é isso aí. Infelizmente, a X7 ficou na garagem ainda por mais uns dias. Vou ver. Se der tempo, eu peço pro Eric instalar os forros da porta ainda. Não sei o que eu vou fazer. Mas é isso aí. Partiu agora. Dá uma viajadinha. Estou indo pra Porto Rico. Eu, Julinho, Karina, minha mãe. Debaixo de chuva, hein, ó. Chuvona. Chuva que Deus dará. Então, deixa aquele like. É nóis, tamo junto. Valeu, falou. Fui. Good things go slow. I'm no saint. I fall and you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe